boys and girls. One thing we didn't, one skill that is really important. Dia de mergulho para mergulhar nos corais. It's five fish, right? Five fish in the water. Underneath the shell, our bag. Oh yeah, isto vai ser brutal. You dive a lot? Yeah, quite a bit. Not really a lot. I have about 35 dives on my pocket. That's pretty good. Yeah, twice in the Pacific, Bora Bora, and now, yeah, Bora Bora only, and now here, mostly in the Atlantic and also in Zanzibar. Okay. So, ladies and gentlemen, if I knew I would do it, tell me you would do it. It's always pretty unique, it's always different. Big green. Super content. How are you? Aloha! That's Joe, esse é o Joe. Estes gajos estão a fazer o Discover Scuba Diving. Estão a ver, tipo, explicações patetas. A vista, curtam bem a paisagem do Havaí. Curtam bem as casinhas à beira d'água. Casinha privada, custa tipo 5 milhões de dólares. E ao lado está outro que custa 4 milhões. Coisas do género. Enfim, boa vida. Dia um bocado nublado, que é excelente para mergulhar. Mar fantástico, há pouco swell, e está cheio de corais aqui. E pronto, vou dar um mergulho.